E aí, galera, partiu mais um vídeo no canal Wellington Construções. Dessa vez vamos rejuntar aqui e eu vou dar o passo a passo, né? São 5 dicas aqui que vão ajudar bastante. Eu já peço a todos, né, para se inscreverem no canal, né, deixar aquele like maroto e compartilhar o vídeo, gente. Isso vai ajudar bastante o canal que tá começando, né? A primeira dica é limpar as juntas do piso. A gente usa uma serrinha velha para remover, né, a argamassa que fica agarrada, né, depois que a gente assenta o piso. Mesmo na hora do assentamento, a gente já remove um pouco da argamassa, mas sempre fica alguma coisa. Então a gente usa essa serrinha aqui, né, velha, para tirar. Tira de todas as juntinhas aí. E deixa bem limpinho, que é a segunda dica agora, né? Que é remover a poeira, limpar tudo, limpar as juntas. O ideal é usar um aspirador de pó, mas não tendo aspirador de pó, usa vassoura mesmo, como a gente está fazendo aí. Tem que varrer bem as juntas para tirar bastante aí essa poeirinha, que ela não pode ficar aí, né? Senão pode atrapalhar futuramente, né? Acabando que o rejunte pode soltar. Aí eu tô passando com a mão esquerda a vassoura, não ficou muito bom não, mas é mais ou menos desse jeito aí, ó. Depois aí, ó, tirar toda a poeira, né? Remover toda ela, varrer e jogar fora. E aqui as ferramentas que usamos, né? Uma espuma e um balde com água, que é para dar o acabamento depois que passa o rejunte. Essa talhadeira aqui, ou pode ser uma madeirinha para misturar. E essa borracha aqui que é para aplicar, né? E esse baldinho. Essa borracha aí é de chinelo. E aqui o rejunte, quartzolite, o melhor. E vem a terceira dica, né? Misturar o rejunte. Misturar ele bem, no jeito que não fique nem muito mole, nem muito duro. O ponto ideal é esse aqui, ó. De forma que você coloca assim na madeirinha e ele não caia, né? Fique grudado. Nesse ponto aqui é o ideal. Aqui vamos usar a borracha. E a quarta dica, a aplicação. A gente sempre começa pelos cantos, passa por todos os cantos, né, que é do rodapé ali, para depois, mais à frente, passar no meio, né, nas juntas do meio ali. A gente faz todo o canto primeiro aí, ó, dá um giro total aí. Aqui a gente aplicando nos cantos, né, do rodapé. Tem que apertar bastante ali para o rejunte entrar ali na junta, para não ter perigo de soltar futuramente e ficar buraquinhos. Agora a gente vai dar aqui o acabamento aqui nos cantos, né, com a espuma. Seca bem ela aqui, ó, molha ela e seca bem, tira toda a água, deixa ela bem sequinha. Vai passando assim nos cantinhos, dando um acabamento. Passa de forma leve assim para não ficar arranhando o rejunte, né? Para ficar um rejunte bem lisinho, né? Com acabamento bem legal. Aí, ó, como podem ver, bem lisinho, bem acabadinho. E isso a gente faz depois de aplicar em todo o canto. E agora, acabando de aplicar o rejunte em toda a parte do meio, né, nas juntas do meio onde estão as cerâmicas. Aqui no caso com o porcelanato que a gente está rejuntando. Passa bem ali, apertando bem ali nas juntas para penetrar bastante. E vai nesse sentido, vai lá na frente, volta. E a quinta e última dica, né, é dando um acabamento com a espuma. Depois de aplicar todo o rejunte no piso, não deixar secar muito, né? Aí você vem dando um acabamento com a espuma em tudo. Eu geralmente eu coloco todo um saquinho de 1 quilo mais ou menos no baldinho e uso. Quando esse saquinho de 1 quilo acaba, aí eu espero um pouquinho, né? E venho com a espuma para dar o acabamento. Se você demorar muito a passar a espuma, ele seca e pode acabar não dando um acabamento legal depois. E eu vou no mesmo sentido que eu
Apliquei, eu vou passando a espuma, indo e voltando, né? Como podem ver aqui, ó. Eu vou indo lá até na frente, depois eu volto passando de novo nas juntas de baixo. Então é isso, gente. O vídeo está quase chegando ao fim. Já agradeço a todos que ficaram até aí. E é isso. Vamos que vamos, né? Não pode parar. Por fim, a conclusão do rejunte. Um acabamento muito bom, como podem ver aí, ó. Se mistura aí com o piso, quase não vê nem as juntas, né?